Ganhei um beijo. Ganhei um beijo. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou o Henrique Teramoto e vocês estão mais um Fila Brasileira Estudos e Observações. Como prometido, a gente continua mostrando um pouco do manejo aqui que a gente exerce com os nossos cães, né? A gente já deu comida para eles. A Nath já passou limpando as baias, recolhendo as fezes para compostagem. Depois a gente utiliza na nossa horta. E agora eu tô trocando a água de todo mundo ainda de manhã, que é para eles terem sempre uma água boa, de qualidade, tá? No programa de hoje vocês vão poder acompanhar um pequeno passeio aí com o Aganju nas ruas de Juquitiba. A gente vai dar uma volta juntos. Vai ter o nosso amigo Josélio do Canil JC fazendo uma demonstração de adestramento na hora da alimentação, bem interessante. Vai ser legal vocês acompanharem. E vai ter o Dicas do Ita, vai ter a Bartira no final fazendo uma atividade comigo, lúdica, de brincadeira e ao mesmo tempo aí de exercício. E tudo isso você confere agora, tá bom? Com a gente em mais um Fila Brasileira Estudos e Observações. Valeu, pessoal! Vamos lá colocar esse garoto na rua. No bom sentido, é claro. Alguma coisa, Nathalie? Ah, não. Ganju, fica. Muito bem, garoto. Ele é o nosso protetor aí das caminhadas. Bastante bem, hein, Nath? Vem, filho. Volta. Tá vindo, viu? Não. Certo? Eu que tô alinhando a corda com a gente. Caiu. Tá vindo, acho que outro carro. Ganju.
Então a gente tem que andar com os cachorros, deixar que eles vejam os carros, escutem os barulhos, vejam os transeuntes. Aqui na nossa estrada é bem difícil a gente encontrar transeuntes, né? Pessoas. Geralmente são carros que estão passando por aqui. Mas quando nós saímos com os exemplares, com os filas pela primeira vez, muitos deles, a se deparar pela primeira vez com o carro, é um choque. Então assim, a gente tem que ir acostumando para que eles encarem isso sempre assim, de uma forma tranquila. Bora continuar carregando lenha. Não tá vindo mais carro, então vamos lá. Ju. Senta, Caju. Senta. Aí. Fica. Sol. Fica. Caju. Deixa. Deixa. Senta. Oi pessoal, antes de prosseguirmos, vou fazer aqui só uma paradinha para pedir para vocês aí deem uma sua curtida no nosso vídeo, se inscrevam no nosso canal, sigam a gente aí nas redes sociais e aproveitar essa paradinha também para apresentar para vocês um quadro que vocês vão estar vendo sempre aí no Fila Brasileiro Estudos e Observações terceira temporada, que é o quadro que nós chamamos de Dicas do Ita. Nosso amigo, Dr. Itacir Batistella Filho, médico veterinário, vai estar aí nesse quadro dando dicas para você como cuidados da saúde e do bem-estar do seu cãozinho, tá bom? Então, confira aí com a gente agora o Dicas do Ita! A vacinação começa com 45 dias de vida, tomando uma dose, né, a cada 21 dias, no total de 4 doses. Depois é feita o reforço anual da vacina. Beleza? A vacina, ela pode ser a V8 ou a V10.
Tá? Muitos vão me perguntar qual que é a diferença da V8 ou da V10. Praticamente são iguais, tá? A V8, né? E a V10, elas têm a V10 ela tem duas cepas a mais da Leptospira que não tem no Brasil. Então, se o animal for viajar do Brasil para fora, então aí ela toma o animal toma a V10. Se não, não tem necessidade de fazer. Aí dá para fazer a V8, ok? As marcas aí mais famosas que tem no mercado é a Merial e a Pfizer. São vacinas importadas, vacinas recomendadas pelos médicos veterinários, tá ok? Elas protegem, tá, de muitas doenças, né? Uma delas aí, vou dar exemplo de algumas doenças, é a parvovirose, que é aquela diarreia com sangue no filhote, a cinomose, que ataca o sistema nervoso central do animal, coronavirose, tá? Hepatite, enfim, os que eu citei é as mais comuns, mas tem outras, tá? Essas são as vacinas aí, as doenças que podem acometer os animais. Depois dessa vacina, tem a raiva, né? A vacina de raiva, antirrábica, que aí a gente faz uma dose só, depois que acabar a vacinação com a V8 ou a V10, faz uma dose da raiva, depois todo ano reforça uma dose, ok? Aí depois disso tem a vacina de traqueobronquite. O que é traqueobronquite? A traqueobronquite é uma bactéria chamada Bordetella. Ela ataca o sistema respiratório dos cães, principalmente de filhotes, que dá aquela tosse seca, a tosse dos canis, muito falado aí. Essa vacina previne, ela é feita duas doses, uma a cada 21 dias, depois todo ano é feito o reforço, ok? Então, pessoal, é muito importante vacinar o seu filhote com as vacinas importadas, vacinas feitas pelo médico veterinário, carimbado, assinado, que é sinal de que o veterinário está se responsabilizando pelo produto que está fazendo, ok? Beleza? Então, essa foi a dica aí de vacinação. Quem disse que fila não gosta de bolinha, né? Bora, partirá. Partirá. E nós ficamos brincando assim, né? Fora a questão da guia e da ligação, a gente vai incentivando os cachorros a gastarem sua energia de forma construtiva, né? Se acostumando, fila gosta, fila adora brincar. Ainda mais se for com alguém que ele confia, alguém que é o convívio dele, que é a matilha dele, ele vai adorar todo tipo de brincadeira.
Você vai ter um cão mais seu amigo. E ao mesmo tempo vai desenvolver os instintos dele. Ah, garoto. Muito bem, Bartira. Então, uma boa dica, ó. Uma bolinha, uma cordinha. E você e seu filho se divertindo de montão. Valeu, pessoal.